jogando a bunda pro ar. Quando eu vi a moreninha com pessoa me apaixonei. Quando eu vi essa loirinha com pessoa me apaixonei. Quando eu vi essa ruivinha com pessoa me apaixonei. Pra deixar o clima gostoso que das três de uma vez. Vai quicando, vai sentando, vai quicando, jogando a bunda pro ar. Vai sentando, vai quicando, ou vai sentando, jogando a bunda pro ar. Já te falei que eu não presto, que nós não manda mensagem, meu. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana e que quando a gente briga é que vê que mais se ama. Esquece isso. Agora veja bem, eu querendo trabalhar no foco da veinha e o Isaac aqui, ó, filmando o Celta do vaqueiro apaixonado aqui, ó. Cowboy solitário. Olha, bota pra cima aqui. Bota pra cima aqui, que é isso, companheiro? Que deixa de brabeza. Ali é bonito, mas aqui é bonito e faz zoada. É.